O Benfica está a perder. Esteve a perder com o Benfica. Não. Está a ganhar 2-1. Não. Com um toque de jogo sobre o Di Maria. Bola para a esquerda para Emílio Rafael. Emílio Rafael levanta a cabeça, vê o nome do Coelho, entrega-lhe a bola para a próxima. Deve ter sido aqui com o Sarna Chico.